tudo bem com vocês? Olhando esse imenso mar, olha que coisa linda, pessoal, criação de Deus. Me vem à memória aqui uma passagem da Bíblia Sagrada que se encontra no livro de Lucas, capítulo 5, que diz assim que Jesus estava ensinando e uma grande multidão ali o apertando. Ele estava perto do lago de Genezaré. E do lado do lago ele olhou e viu dois barquinhos ali na praia, os pescadores lavando suas redes. Trabalharam a noite toda, creio eu que já estavam guardando os seus instrumentos de trabalho para ir para suas casas. Quando Jesus chegou e entrou no barco de Simão e pediu para Simão, imagina comigo, pessoal, olha só, eles estavam ali parados na beira ali do mar. Jesus falou: tira um pouquinho o barco da margem, leva um pouquinho mais para frente que eu quero ensinar esse povo. E eles foram um pouquinho só, pessoal, imagina só um pouquinho só ali na frente. E agora, parece até que eu estou vendo a cena, Jesus ensinando aquela multidão tudo ali, ansioso para ouvir a palavra. Como é bom quando a gente tem vontade, quando a gente tem desejo de aprender a palavra de Deus. E aquele povo estava sedento e Jesus ensinando ali. Agora então acabaram Jesus de ensinar, falou para Simão: Simão, pega o seu barco e vai lá para o meio. Olha só, pessoal, imagina, vai lá para o meio do mar e joga a sua rede. Simão, ele não questionou, ele só indagou: mas mestre, nós ficamos aqui a noite inteira, não conseguimos pegar nada, mas sob a tua palavra eu lançarei as minhas redes. E lançou as redes. Diz a palavra de Deus que assim que a rede caiu, pessoal, dentro da água veio cheio de peixe. Era peixe que estava vazando pela rede. A rede estava até rasgando, os peixes saindo. Ele correu, chamou o outro barco dos amigos que estavam do lado. E eles vieram e os dois barcos foram tão cheios de peixe, pessoal. Imagina, dois barcos no meio do mar ali, cheio de peixe. Quase veio a pique, quase tombou. E quando eles chegaram na margem, foi aquela alegria, foi aquela festa. Era peixe que foi uma bênção, era muita vitória ali. E diz agora que Pedro se afastou de Jesus, reconhecendo que Jesus era santo, que Jesus era Deus. Falou: mestre, se afaste de mim, pois eu não sou digno. Olha, pessoal, quando nós reconhecemos que não somos dignos, que somos pecador, que somos falhos, aí vem o Senhor e fala com ele: olha, Pedro, eu vou fazer você pescadores de homem. Vamos para a reflexão aqui, pessoal. Agora você imagina, aqueles homens pescaram a noite todinha, não conseguiram pegar nada. E olha que eles não eram pescadores principiantes, não. Eram homens experimentados, homens experientes. Se eles falaram que ali não tinha peixe, é porque não tinha mesmo. Eles sabiam o que faziam. Mas eles tiveram sensibilidade para ouvir a voz do Senhor e tiveram obediência, obedeceu o mandado de Jesus. E aí então, pessoal, eles conseguiram ter êxito. Às vezes você é um bom profissional, você é uma pessoa que conhece, que sabe fazer o seu serviço com maestria, mas você não tem conseguido ter êxito no seu trabalho. Às vezes as coisas para você parece que não dá certo, parece que você não consegue ter êxito, não consegue ter sucesso. Mas hoje eu quero falar para você o seguinte: o Senhor
é o dono do milagre. O Senhor, Ele é o dono da bênção, o dono da cura. Eu não sei o que você precisa, eu não sei qual área da sua vida que está sendo afetada, mas o Senhor tem poder para fazer um milagre na sua vida. Se é uma cura, Ele cura. Para Ele não há barreira, pode ser qualquer enfermidade, Ele tem poder para curar. O Senhor, Ele tem poder para te dar a vitória, mas você precisa ouvir a voz do Senhor. Medita nessa palavra. Ouve a voz de Deus falando com você, para que você tenha êxito no seu trabalho, no que você irá fazer. E Jesus ali mostrou que também a vida não é feita só de coisas materiais. Aqueles homens precisavam ganhar alma para o reino de Deus, porque o maior milagre não é aqui na terra, o maior milagre é morar com Cristo na glória. Então que você possa meditar nessa palavra, deixa o Espírito Santo falar no teu coração, e você vai entender que muitas vezes as coisas não têm dado certo porque você não tem tido sensibilidade para ouvir o que Deus quer de você, o que Deus quer na sua vida, tá bom? Medita aí nessa palavra e fica com Deus. Um abraço no coração de cada um.